requerimento 198, vereador, 2017, vereador Itamar. Boa noite a todos e a todas, senhor presidente, senhoras e senhores vereadores, meus aqui presentes, ouvintes da Rádio AM, senhor Domingo. Requerimento número 198/2017. Requeiro à mesa, ouvindo o plenário e obedecidas às formalidades regimentais, seja feito veemente apelo à excelentíssima senhora Anacélia de Farias, prefeita, e à secretária de controle urbano, Tarciana Ribeiro Teixeira de Arruda, no sentido de promover o calçamento da rua Maria José de Luceno, no bairro Santo Antônio, nesta cidade. Esta rua, durante o percurso eleitoral do ano passado, estivemos ali caminhando por aquelas ruas, e os moradores daquela localidade nos pediram para que, se assim chegássemos a ser vereador, e graças a Deus, pela generosidade do povo, e pela vontade de Deus, chegamos lá. Estamos aqui apresentando este requerimento para o benefício dos moradores daquela localidade. Assim, eu peço aos meus pares que aprovem para que, com a sua execução, sejam beneficiados os moradores desta rua. Em discussão, requerimento. É só senhor, excelência. Coloca em votação. Os vereadores que aprovam, que não aceitaram. Aprovado. Requerimento 199/2017, vereador Itamar. Requerimento número 199/2017. Requeiro à mesa, ouvido o plenário e obedecidas as formalidades regimentais, seja feito veemente apelo à excelentíssima senhora Anacélia de Farias, prefeita, e à secretária de controle urbano, Tarciana Ribeiro Teixeira de Arruda, no sentido de promover o calçamento da rua Manuel Alves de Almeida, nesta cidade. De igual forma, como falei da rua anterior, esta rua é um reclame antigo da nossa população, é uma rua muito antiga na nossa cidade. E eu venho aqui pedir com muito apelo aos meus companheiros que aprovem, porque é uma rua muito importante para acesso às várias localidades do nosso município, e com certeza, com a sua execução, vai ser de grande valia para todos os moradores. Em discussão, requerimento. Coloque em votação os vereadores que aprovam, permanece votado. Aprovado. Requerimento.